was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in long conversations, oh. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. I was never the one to give up the ghost. No, I was so stuck. I kept on playing my part, wanted to give up cause nothing was changing. But with you it's so clear, and now that you're here I see colors in every spectrum. Cause I finally learned my lesson. Fui aqui na frutaria com a minha mãe, compramos algumas frutas e alguns legumes e verduras. E agora estamos indo no mercado e daqui a pouco iremos para casa. Olha o tempo como está aqui de chuva. Vou mostrar para vocês. E assim está o tempo por aqui. Gente, mas não tá frio. Tá fresquinho sim, mas frio não. E assim está. Estou com 2 dias sem comer, tomando só mingau de mucilom por causa do dente, né? Eu levo ao pé da letra. Eu não posso fazer esforço, tá em repouso, não pode pegar peso, não pode comer. Então eu levo ao pé da letra mesmo. I'm a sweet baby. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free. I'm a sweet baby. Fazendo um arrozinho branco pra ela, né? Pra eles, né? Olha que delícia! A minha mãe está lavando roupa e ela já temperou o feijãozinho, tá da hora aqui. Já perdeu? Já, até desliguei o fogo. Já desliguei. Tá perdido. E agora, vou pôr água. Eu vou primeiro pôr o sal e pôr água. Já é quase meio-dia. E o almocinho do Vitor, daqui a pouco ele vem almoçar. E o almocinho dele já tá pronto. Só falta passar um bife de peito de frango, que já está temperado também. Vou fazer o arrozinho aqui. E ir pra casa, né? Hoje o dia tá chuvoso. Tá sol e chuva. Chuvosíssimo. Agora vamos adicionar água. Eu não tô mais nem trabalhar, mãe. Então, não, porque o meu patrão tava pegando os baldes, não sei pra quê.
É, eu tô de olho já, até que falei pros meninos. Quando disse. Não, só ficou um aí. Era pra ficar dois. Só ficou um? Então vou pegar outro lá em casa. Era pra ficar dois. Vou pôr mais água. Aqui é o feijão, bem temperadinho. Tá de pressão. Eu acho que o inverno tá chegando já, né? O clima já até mudou por aqui, né, mãe? Esse dia choveu tanto, bastante mesmo, que as roupas não estavam secando. Eu pus roupa no varal porque na minha área eu não tenho varal. O varal é lá fora. Aí eu lavei a roupa à noite, pensando assim, nossa, vai secar, vai... Eu acho que serve os panos de chão, porque eu vou já voltar. E então eu lavei a roupa à noite, pensando que ia secar, e choveu a noite toda. Acordei de madrugada com muita chuva, choveu e a roupa ficou toda molhada. Passou o dia todo chovendo. Ontem fez sol, mas choveu bastante à tarde, e hoje tá sol, mas já choveu hoje também, ainda não são nem meio-dia. Então o arrozinho já tá ok. O feijão tá ok. Gente, eu vou mostrar pra vocês aqui esse tempero, pimenta do reino com cominho, lá da minha terra. Aliás, eu conheci na minha terra, né? Mas eu acho que ele não é. Não sei se ele é fabricado lá. Vocês conhecem esse temperinho aqui? Esse aqui é pimenta do reino com cominho. Ele é misto, né? Esse aqui é o corante, o coloral, não sei como é, coloral. Lá na minha terra eu chamo coloral, né? Eu falo coloral, colorífico. Então, filho, é pra dar cor. Essa marca, não tô aqui fazendo propaganda da marca, mas vou conhecer o produto pela marca, né? Então vou falar da marca. Essa marca, gente, o coloral... É maravilhoso, coloca um pouquinho e ele já dá resultado. É igual o temperinho misto, dá o cominho com a pimenta mista maratá, já deixa um sabor maravilhoso na comida. Então aqui não tem, eu fui no mercado hoje com a minha mãe e trouxe esse aqui eu também gosto dele, não sei se vocês conhecem esse aqui eu gosto também, ele deixa um sabor bem legal da pimenta do reino e o cominho. Eu conheci esse tempero aqui. Na minha terra, eu não lembro se existe desse, né? Porque daqui a pouco o Vitor vem almoçar em casa e eu vou aqui já deixar pronto o almocinho dele. Vou conversar um pouco com vocês. E hoje eu vou compartilhar com vocês os temperos que não pode faltar na mesa do brasileiro. Pelo menos aqui em casa não pode faltar esses temperos. São os temperos que eu mais uso, que eu amo. Eu não gosto de temperos artificiais, gosto de tempero mais natural. E vou compartilhar com vocês os que eu mais uso aqui em casa. Pimenta do reino e cominho. Eu uso esse aqui. Cebolas. Alho. Aqui eu tenho para dar cor de açafrão. Páprica defumada e páprica doce. Esse temperinho eu adoro. Conheci ele aqui na minha cidade. O chimichurri, não sei como você queira pronunciar, mas aqui eu chamo, eu pronuncio chimichurri ou chimichurri. Esses são os temperinhos básicos que não pode faltar na mesa do brasileiro. Eu tô mostrando só alguns, porque ainda existem os temperos verdes crus, como cheiro verde, pimentões e entre outros. Isso vai muito a gosto. Mas os temperos mais essencial, se você não tiver... Os temperos verdes, crus, e você tendo esses básicos aqui, a comida fica uma delícia. Então, geralmente, são esses os temperinhos que eu uso. Hoje eu não comprei nenhum tempero verde, não tenho nenhum tempero verde hoje na minha geladeira. Comprei um abacaxi, hoje estou no segundo dia que eu estrei dente. Eu pretendo fazer para o meu jantar abóbora cabuchá. Vou fazer um caldinho. Eu amo caldo de abóbora cabuchá. E a vitamina, então, uma delícia. Você já tomou vitamina de abóbora cabuchá com amendoim? Você precisa provar.
Fico uma delícia. Agora eu vou aqui cuidar do almocinho do Vitor, que daqui a pouco ele já está para chegar. Mas está chegando, né? Deve estar por aí. O vídeo de hoje foi esse. Se você não é inscrito aqui no canal, já se inscreve, ative as notificações, deixa o like e o seu comentário. E muito obrigada por estar aqui. Aqui é um cantinho de paz e de entretenimento. E também luz da palavra de Deus. E até o próximo vídeo.